بتكلم. لك يا كم طفل موجود مصطره بقعنا Nie, bez jakiego żugla. De quem? Do Hudson? Não. Ah não, na Georgia, não sei o que, né? Você já achou lá? Não, bem, tive, não, nem entrei em casa direito. Sei nem onde que é, não. Creme amor. Mas pega pra mim, por favor. Deixa eu acabar, hein? Dez é o justo, né? Não. O onze. O laço. Quem? Will. Will. Nem sei não. Tá de camiseta vermelha. Camiseta vermelha. Por baixo. Aham. Will. Ah.
Deixa eu ouvir tudo bem. Ei. Marcar um gol também, o Vitor, né? Parece que o coach colocou o Spencer, né? Mais atrás agora. Uau! Escantei. Acabou? Uhum.